ele é um grande profissional. O Renan tá pegando tudo no gol do Renan, a bola não passa. O Renan é um paredão, o Renan é um goleiraço. O Renan tá pegando tudo no gol do Renan, a bola não passa. O Renan é um paredão, o Renan é um goleiraço.